Olhando assim, o Rio Poti é de encher os olhos. Mas por trás dessa beleza natural, existe um rio que agoniza. A poluição é tanta que afeta a vida no leito do rio. No trecho urbano, o Poti recebe toneladas de esgoto in natura. O resultado são águas poluídas e impróprias ao banho. A população ribeirinha, que precisa do rio para viver, é a mais afetada. Os peixes estão morrendo. A mortandade de peixes aqui no Rio Poti é muito mais concentrada neste ponto, aqui no bairro Água Mineral. E os moradores, os ribeirinhos e principalmente os pescadores atribuem essa mortandade àquela draga ali. É que existe um derramamento de óleo diesel aqui. É possível observar, se o nosso cinegrafista mostrar bem aqui, olha só a distância da draga e tudo isso aqui, olha só, é óleo diesel, que seria exatamente o que está causando a mortandade dos peixes. Esta boca de lobo do projeto Sanear despeja toneladas de dejetos dia e noite no Poti. O odor exalado é insuportável. Antes não tinha essa poluição. Depois que colocaram esse projeto Sanear que temos aqui atrás, por trás do campo da universidade, que veio essa poluição para cá. Essa água era cristalina, todo mundo banhava, o rio era cheio de pescadores aqui. Ainda tem peixe hoje? Os peixes se acabaram. O ambiente não fiscalizar, vai se acabar todo mundo, vai se acabar. Que se o rio se acabar, acabou a população brasileira. Para o ambientalista Francisco Soares, conselheiro do CONAMA, Conselho Nacional do Meio Ambiente, a falta de saneamento é o principal poluente dos rios. Teresina, que tem uma população de quase um pouco mais de 800 mil habitantes, só apenas 17% dessa população é beneficiada com esgotamento sanitário. Significa dizer que 93% das águas, dos esgotos, das galerias, são todos liberados sem nenhum tratamento dentro dos rios Parnaíba e Poti. Com isso aumenta a poluição. Precisa que Teresina respeite a lei de resíduos sólidos, a lei 12.305 de 2010, que trata sobre saneamento. E o PlanSAB, Plano Nacional de Saneamento Básico, estabelece que cada município tem que ter seu plano de resíduos e tem seu plano de saneamento ambiental da cidade.